Bom, a ideia inicial era fazer um livro de cachorros. Eu tenho uma cachorra, tinha uma cachorrinha que chamava Pretinha, e todas as crônicas que eu escrevia sobre ela, as manifestações dos leitores eram muitas, não só da Pretinha, como vários outros cachorros. Eu tive uma experiência muito grande com vários cachorros que passaram na minha vida, e a gente, quando tem paixão, né, acaba virando, nesses 11 anos de crônicas, várias foram dedicadas aos cães. Depois, eu conversando com o Fabrini, ele tem um estilo de crônica também, de certa forma, bem parecido com o meu. Aí eu conversei com ele, falei assim: olha, nós vamos escrever um livro sobre cachorros e a renda vai ser destinada às ONGs. Aí ele pensou, ele abraçou a ideia na hora, falou assim: Laurinha, não vamos só sobre cachorros, não, vamos escrever sobre bichos. Aí daí, inclusive, surgiu o nome do livro. E esse livro só de bicho, pelo menos as minhas crônicas, todas são histórias verídicas. E a ideia desse livro é justamente dar o apoio a essas ONGs, né, que tem um trabalho maravilhoso. Aqui nós temos a Roque Bicho, a Cão Viver, em Betim, a Sociedade Protetora dos Animais, e que elas têm um trabalho maravilhoso. Estão passando dificuldades nesse momento, muitos deixaram de ajudar, né, por causa justamente da crise, então é uma forma de ajudá-los. Olha, tem bicho de todo tipo. Você tem não sei quantos bichos aí de todo tipo. Desde temos mamífero, temos vertebrado, invertebrado, tem de tudo. É uma coleção, é uma biodiversidade, é um livro de biodiversidade. Olha, minhas crônicas são. Eu tenho algumas que são reais, né, histórias reais envolvendo bichos, e outras de ficção. Bichos saem da minha cabeça, né? Por isso que a gente tem minhoca na cabeça, então na hora de criar a gente pode soltar os bichos também. Programa Paulo Navarro, oferecimento Simfaz Fisco.